Oi, então, hoje eu vou jogar Super Pixel Heroes, que é um jogo de pixel, sim, e é pra ficar dando soco em todo mundo e batendo em todo mundo. Então, e hoje eu vou jogar. Meu nome era tudo legal aqui. Vai rápido hoje. Eu vou começar com o Rex. Ah, vai normal. Eu vou usar aqui. Vou começar com o Rex mesmo. Vai, Godzilla! O Rex eu chamo de Godzilla porque ele parece um Godzilla. Eu vou lutar contra o King Kong, então tem tudo a ver. Godzilla contra King Kong, agora. Vai! Vai logo! Isso! Vem! Eu sou esse verdinho. E o Godzilla tá tentando me bater. Toma! Só que ele não consegue, porque ele é muito ruim. Toma! Golpe final. Tomou. Agora vai pro segundo. Você ganhou. Eu já sei. Quem é o próximo? Robocop, pelo amor de Deus. Ai. Toma. Robocop faz, nossa, a mesma coisa aí. Até morrer. Vai, Godzilla. Godzilla é muito bom. Ai, Shere Khan, vai, Shere Khan. Tá de boa, Shere Khan. Não! Não! Que droga, propaganda não. Sai, sai. Pronto. Shere Khan! Contra Shere Khan! Ai, não! Toma, toma! Toma! Toma, Shere Khan! Isso! Yeah! Oi, finalmente um final diferente! Só é o mesmo final, que chato! É o Harley Boy! Vai, Harley! Toma! Detonei o Harley Boy. O Godzilla não perde. Claramente, o Godzilla não perdeu nenhuma parte do corpo. E ele não perde nunca. Acho que eu vou ganhar essa batalha. Vou ganhar de todas essas pessoas sem perder nenhuma parte. Perry! Contra Perry! O Perry é horrível! Eu sempre começo com um soco na cara dos bichos. Mas o Perry é horrível, sério. Mesmo se ele for raro, ele é horrível do mesmo jeito. Falei, já ganhei dele. Toma! Nice boy. Ok, de boa. Nice boy. Raro. Não, nice boy raro, mas vou. Eita! Esse nice boy tá. Isso aqui tá obsessor. Se eu ficar parado, ele não mexe nada. Nossa, esse nice boy é horrível. Se eu ficar parado, ele não mexe nada. Eu te deixo me dar um chute. Me dá um chute. Tá, nem. Nossa, eu já tô no chefão. Sem perder nenhuma parte. O Nice Boy é horrível. Pelo amor de Deus. Nice Boy é horrível. Como que. Pronto. Nossa! Por que que o chefão é o Perry? Não. Não tem como o chefão ser tão ruim.
O chefão tinha que, sei lá, ser o Zeus. Ai, não, tem que ser o Perry. Ai, caramba! Que escudo é esse, Perry? Toma bola de fogo! Ai, fui eu que levei. Perry, você quer parar? Eu vou te jogar na lava. Nossa, a gente tava na ponta da lava. Que batalha mais épica. Mas eu não vi. Pronto, agora eu vou escolher outro personagem. Perry é ruim demais. Foi ruim essa batalha. Todos os personagens eram horríveis. Parabéns, chefão morto, já sei. Vai, quem é a próxima? Sai, propaganda, pelo amor de Deus! Pronto. Agora eu vou trocar o personagem. Vai de Clever Girl. Começa com Midas, já começa difícil, começa com Midas. Ai, Midas, mano, Midas é muito bom. Nossa, eu sou o Clever Girl! Oh, Midas, que isso? Midas, você vai tomar! Midas tá morrendo. Isso, eu vou te triturar! Uou, que golpe mais top! Clever Girl! Qual a próxima? Acho que eu só vou poder usar o Godzilla e o Clever Girl, mas isso. Tá, agora todos os membros. Vai, Clever Girl! Você consegue? Ai, mano, agora só agora o Noise Boy tá atacando? Só porque eu mudei? Não! Ai, eu vou perder! Não, Clever Girl! Não, a morte é do Clever Girl, gente. Droga. Não vou. Qual a próxima? Eu perdi do Noise Boy! Não! Eu vou usar agora o Spike. Vai! Eu só tô usando o Dino. É agora que eu percebi. Começa com o Chuckles, pelo amor de Deus! Só começa com um vilão difícil! Vai! Spike, você consegue! Você é fortão! Não! Chuckles, o Chuckles é horrível, só que... deixa ele. Não! Chuckles, você não vai ganhar de mim. Sai! Chuckles! Tá, você tá zoando, né? Nossa, o cara é horrível. Eita! Quem que vai atacar antes? Matei! Nossa, eu tô quase detonado. Eu não vou conseguir ganhar com o Spike. Só o Godzilla aguentou todo mundo. Nossa, já vai pro Tombstone. Não, eu vou curar todos os membros. Não! Não, Tombstone! Não! Eu consigo ganhar do Tombstone! Eu consigo! Eu ainda tenho uma chance! Agora não tem mais chance. Ou tem? E nós tinha? Toma. Só sei de uma coisa. Eu não vou conseguir ganhar do próximo. Tá, eu consigo. Eu não vou ficar pensando em coisa ruim. Clever Girl. Não! Por quê? Nossa! Apareceu 3 propagandas nesse vídeo! Clever Girl, eu vou morrer. Eu só tenho esse golpe! Porque eu perdi tudo. Perdi todas as minhas partes. Só faltou uma perna. E o Clever Girl não faz nada, né? Acho que ele quis me deixar ganhar. É óbvio. Se ele tivesse atacando, pelo menos, ele ia me detonar. Gente, é só mais um golpe e eu perco. Bagueira, não! Bagueira!
Não, o Bagger é muito rápido. Ele tem golpes muito rápidos. Mas eu vou ficar dando só o mesmo golpe. Pra ver se eu ganho. É muito provável que não. Já tirei dois gatos. Nossa! Tá todo mundo sacanagem comigo, né? O Spike inteiro quebrado, detonando tudo. Nossa, eu já detonei o Bagheera, quem falta? Hachi! Ai, o Hachi acho que não vou conseguir, ele é um elefante contra um dinossauro. Não, é óbvio que o dinossauro vai ganhar, mas... Na vida real, mas só que nesse jogo, acho que eu vou perder. O Spike tá muito quebrado. Não é possível. Não, se isso é possível, é. Tá bugado o jogo. Não, tá bugado o jogo, sério. Sério, tá bugado. O jogo tá muito bugado. Não tem como. Agora o Noise Boy. Se eu ganhar do Noise Boy raro, é porque o jogo tá bugado. Tirei o braço. Vou ficar batendo pra sempre. Morri, finalmente. Revivi o Spike. Isso vai, Spike. Pelo amor de Deus. Agora sim vou ganhar. Caramba! Já começou me dando um golpezaço! Pronto, toma! Isso! Detonei! Falta o chefão! Ai, quando acabar, quando eu ganhar desse chefão, eu vou acabar esse vídeo! Vai, Clever Grow! Mano, o chefão é o Clever Grow raro, pelo amor de Deus! Eu sou comum. Eu acho que eu não vou conseguir. O meu Spike é comum. Eu vou ficar dando soco do mesmo jeito. Toma, Clever Grow! Você vai tomar! Nossa, isso! Toma! Tomou. Ganhei. Ganhei de todo mundo. Pronto. Tchau.